Eu sou Aquilino, técnico da Gravodisc. Eu estou acostumado a gravar com quase todas as bateras da DW, os maiores bateristas do Brasil trazem, vêm gravar aqui, então eu já estou acostumado com o som dela. Hoje eu fiquei impressionado com o Anderson, que ele trouxe uma PDP para mim gravar hoje, e senti o som dela perfeito, um som pronto, um som que não tem muita ressonância. Puta, tá de parabéns, gostei. Parabéns essa bateria, Anderson. Aqui no final de mais uma gravação, nos estúdios Gravodisc, São Paulo, um dos melhores estúdios do Brasil. Eu trouxe hoje a PDP para poder gravar uma cantora pop, country, e fiquei surpreso com o som da PDP. Para esse trabalho eu resolvi deixar a afinação da bateria mais médio para o grave, e estou usando as peles Remo CS, Control de Sound, e pude ter um resultado de graves profundos mais equilibrados. E isso não me deixa com muitas saudades das DWs que eu sempre usei, as Collectors. Eu sempre usei DW Collectors. E a PDP está me surpreendendo nessa questão de timbres e de som pronto. Um som profundo, mas pronto. E isso é muito importante em estúdio também, principalmente quando você faz gravações rápidas. Eu tive essa surpresa hoje aqui. Vocês podem ver que é uma bateria que ela é pau para toda obra. Eu trouxe ela aqui num trabalho hoje profissional. E ela, pelo que eu vi, ela me atende em todos os sentidos. Então eu quero deixar aqui claro essa questão da PDP ser versátil para qualquer tipo de música que você for fazer ou trabalho. É uma bateria super versátil. Então, fiquei satisfeito. Hoje, mais um dia de gravação, dia 23 de abril, na minha primeira gravação com a PDP. Eu sou o Anderson Caran, junto com as baterias PDP, apoio do Batera Clube, Pratos Anatória. Até a próxima. Valeu!